Them off! And the Bostonator takes round one! Too easy. Look alive, Dead's paying us a visit. Now, sod off! Tá chiando um cone aqui. Que lindo, meu Deus. Não. Here we go. The mission is underway. Lock and load. Never been a fan of blood. Matheus! Arruma um... Pega essa vasilhinha aqui. Tira essa mesa aqui pela dessa beleza aqui, ó. Pra jogar sua cinza. Vamos jogar a cinza no chão aí, ó. E o X-Piece traz pra dentro. Ah, essa gentileza aí. É assim que faz, né? Got your attention, eh? Down there! Won't get in! Tá abrindo aqui esse jogo. Sword off! Joguei mais duas vezes. Don't mind. He shoots, he kills! Surely it's all over! Now come on! Not dead yet! I'll sort that! Seu microfone tá dando barulho de ventilador, rapaz.
eu acho. Finish it! Melhorou. Didn't like that, did you? Deu demais pra carregar, moço. Gotcha, freak. Tô jogando um Rainbow Six agora, venenoso, viu, com os moleques. Até um chileno agora. No, it's got me! Fiz amizade com o bicho. Man, the Bostonator takes round one! Saiu os dois operador novo, se você viu. Não, pode te seguir aí. Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you. Get back! Didn't like that, did you? Don't mind if I do. Tu tá como... é... offline. Tá vendo ali no... é... ali criar grupo, me convido ali. Você tá me convidando pra jogar, eu clico aqui ó, iniciar já. Ah, agora foi. Esse mapa é claro. Esse aí é. Tem um carinha que ele tem uma habilidade de. Glad to see chegar no escuro. Make for the pod and gear up. You're not exactly rich at the moment. Do something about that. Já começamos a. É porque já tava iniciando a partida. Come
comecei como demolidor. É, demolidor. Eu deixo no sobrevivente. Não dá nada, fica só bala mesmo. Como é que liga lá no chão? O F. Hurry up! Zeds are getting closer! Cheguei. Botar a faquinha, ele corre um pouquinho mais rápido. More Zeds on the scope. Back to it, mes amis. Suits and boots, guys. We got something. Wait a tick, reloading. Nice. Reloading. This cat's back in the game. Esse aqui é difícil, velho. Nunca joguei esse aqui, não. Já virou sopa. Pussy got your attention, eh? Ooh, that's nice. It's hurting. Not dead yet. I'll sort that. You be dead. You're feeding me now, though. Porque esse mapa é difícil pra caralho. Você got your attention, eh? Eu acho que é a vida. Tá, mas probably got a cloak Z here. A dificuldade que tá. É o evento. O bicho vai encolhendo, você viu? Here they come, party time! And that's just the first course! Oh my, this... Damn it, Fusty, move! What's the thing? Just picking them off! Tem um cordão em código. Ooh, that's nice! Porra, viu? O bicho tá atirando pra caralho. Você tem sua atenção, né? Don't mind if I do. And that's just the thing. Shit on that stick, it's shotgun! Ah! Up. When you're done, I can reopen the trader pod. Ooh, that's nice. Eu tô pequeno, velho. Porra. Acho bom nós mudar então, velho. O evento é difícil, filho. É doido. Véio. Deixar o mapa normalzinho mesmo. Sai pro menu lá. Caixa pra abrir.
certeza. Beleza, só não apareceu aqui. Vai ser mais fácil. Você tá carregando? Tá. Acho que eu vou. Aí, entrou. Ganhei uma pá de ar. Zed are close. Safety's off. You're a natural!
completely open. Nicely done. Feels good, huh? When no one dies. How's the gang all doing? Get back! Squad health check! Downtime isn't an excuse for a ciggy break, capiche? Nossa, veio um bicho aqui, pensei que era... já era inimigo, já meteu uma... Time's almost up. Viet! Port's closed. Go make a difference. O bicho tá igualzinho. Plenty! Lots of money! Restocked. Just impressed you're still alive. Fix that armor, it looks terrible. Fit as a fiddle. Want to blend your knee with it? Two bloody cubes. This cat's back in the game. Essa aqui vai ser magra, vai ser só na pistola. Anyone need some cash? Quero dar uma granada aqui. Hang on, new clip in. É só na pistolinha, negão. Fazer um chiquinho. Got loads. Gotta save some more cash. Only way to get this here. Ó, tá uma caixa de munição. Don't blow your load. Protect the area. Ah, sumiu. That's my advice. É proteger a área. Aqui cai nego em cima. Pode cair nego aqui de cima. Subir as escadas. Tava aí. Até
me now, don't you? I'm impressed. Your work was flawless. That's nice. Better? You're a real survivor. Good for you. Lock it down, team! No more screw-ups! Ah, não dá pra comprar nenhuma que pressa ainda. Tem como vender as que tu tem, ganhar um dinheiro. Tá R$100 aqui, eu tenho. Vou comprar P90. A plenty! Just like my favorite westerns. There we go. Ooh, that's nice. É, uma adrenalina. Last chance. I have to power down the pod. Better earn some cash. I'll be rattling in if you coffee cup soon. Ish. Time's up. Go kill some Zeds. Here they come, party time! Not dead yet! I'll sort that! A solid start, but many Zeds remain. My AK's got all the trimmings! You know me now, don't you? Tem 10 balas, hein? This is a bit much. We've got a cloak Zed, careful. And that's just the third course. Tem munição, tem munição. Something. Rapaz, peguei uma arma no chão aqui, não sei de quem. I love being shot. Watch it, reloading. You know me now, don't you? O cara que dropou pra mim, eu acho. This a bit much. Finish it off. Hang on, new clip. Glad to see you made it through. Make for the pod and gear up. You're staying in one piece. That's great. Acho que vou dar bom a tarde 21 pra mim aqui, vamos ver. I'll get you sorted. We're doing great. Keep watching what I do, all right? Less talk, more focus. Tem um escudo e uma Glock, velho. Isso é novidade. Não sabia que tinha uma. Look at this. We're all still alive. No time. Not on my watch. Hurry up. Zeds are getting closer. Hold up, mate. You got enough ammo? Pod's closed. Go make a difference. Top cedero. Daddy's gonna work now. Let him show you how it's done. How's the gang all doing? My AK's got all the trimmings.
already got your attention, eh? Arruma uma arma boazinha, melhor. Final choices, people. Enemies on the scope. Reloading. Last chance. I have to power down the pod. Rusky bling deck. Keep the area secure. Waiting is the worst part of a soldier's life. Have plenty. Round one. Apareceu dois Zed, um de cada lado das portas. O cara do SWAT parece que não tem arma forte, pô. Ele recarrega rápido. Ele
um real, sem um puto. Magnifique! You were this round MVP, as they say. Por que o cara fecha a porta? Tem doença? Não, tá bom. Vou comprar uma arma boa aqui. I see you have no grenades. Vou comprar esses. Será que esses escudos de muito presta? Come on, Chris, make me some cash. We're almost out of time. Tá bom, make pô, tá your bom, choices. Tá bom. Like drinks on me then. Vou comprar uma Chris Vector aqui. Yeah, I don't need this. Your job. It's my investment. I'm poor and I'm risking my life. Hurry up. Zeds are getting closer. Wait a tick. Reloading. Zod, take. Port closed. Go make a difference. Pra cá, Clutch. Spend freely. Things are about to get serious. Nossa, they did not lay 12, a claw, né? On you. I'm impressed. Feeling pretty good, thanks. Know what? Bonjour. Come and get your tools of trade. Quer dinheiro? Battle's lost if we let ourselves relax. More Zeds on the way. Start to wrap things up, as they say. If I'm not killing, I'm not earning, which is bad. Yes. Rusky Bling Death. Time's almost up. Viet. You're all bloody alive. Let's keep all it that way. All the money train. More Zeds on the scope. Back to it, mes amis. Mistake, and they're all dead. I smell them coming. Chefe, man. That's it. This is what's coming. Do something useful. Effectively utilizing plasma is a fine art. That's just the first call.
pulou ela. Da cara saindo nessas costas, tem muito tempo. Are we getting frustrated? Perhaps we don't have to meet each other. Reloading. I've got this stuff in mind. You and Chris crossed off, man. Brain injuries are most hang on, new clip in. The human body is high. Olha, aquela começa a tirar aquele raio lá. E sai do rumo na hora. Beleza. Falou.